duríssimo, mano. É mesmo? O Braga Neto é duríssimo. Já tem um novo, né? O olho era pro olho. Ia ser adulto, né? O Grêmio tá demais. Tá? É, aquele maluco tá vindo dele. Passa a gente com a bisagra lá, comia? É, já ganhei dele duas vezes. E não é ele, não é bem não. É, uma vez que não foi. As duas vezes foi bem não, foi um ano diferente. E tipo, o Rodrigo, né? Ele não, ele tava mais atarracado dentro. Eu também, né? Eu também tô mais pesado lá, tá tudo certo. Vai, cavalo! Medalha de ouro para a Tandra Soul Fighters! Por finalização, Jessica Sanderson!